Documento salvar como. Ativar Camendo ou novo desenho. Criar vista de modelo. Pressione a botão OK. Aba desenho ativar camendo ou vistas de sessão. Mover cursor. Pressione o botão esquerdo do mouse e pressione a botão OK. Mover cursor, pressione o botão esquerdo do mouse e pressione a botão OK.